passa aí! Aqui! Sou eu, Osta. Veja. Estou mais uma vez cercado de inimigos. Pode me ajudar uma última vez? Acabe com soldados obstruindo a passagem, por obséquio. O caminho do Senhor, logo ali, tornou-se um criador de dragões. Tome muito cuidado. Obrigado. Já foram duas vezes agora. Hora de seguir em frente. Recebo uma prova de minha gratidão. Por favor, aceite-a.
nos encontramos de novo. Veja só. Espero que encontre o que procura. Obrigado. Thank you.
Ah!